o outro. Não tem. Tem algo assim bem forte. Vai. Se você usar a camisa desse estilo, vai ficar bonito isso aí. Vou fazer, vai ficar maneiro. Camisa com verde. Vou botar com luz. Ah, tá. Fala aí, o que eles estavam fazendo? Dói, né? É foda. Aí tu vai lá ver tua moto, tá com um aro diferente, tá com um motor ruim.